Obrigado, o sexto round está no ar, edição de número 405 do nosso podcast, a sua resenha semanal sobre MMA. Renato Rebelo, como sempre, abrindo alas. E essa semana trataremos do melhor Fight Night de 2023. Um card que tem ex-campeão mundial no preliminar e ex-campeão mundial abrindo o principal. E para isso, claro, temos o time caseiro, o novo time caseiro. Não sei nem se dá para dizer desfalcado, porque só tem a gente mesmo agora, né? É ele, Lucas Carrano, que está, meu querido, em qual lugar do mundo você está. Uma maratona frenética por vários países e também te aproveito, Carrano, pra parabenizar pelo título do Campeonato Brasileiro do seu Palmeiras. Já ganhou, <laughs> conquistou, né? Com a mão na taça Pô. e ninguém tira mais esse título do, do Abel Ferreira. É uma glória pro Palmeiras. Parabéns, Carrano. <laughs> Fala, Renato. Amigo sexto round. Cara, eu estarei no Brasil na, no dia da última rodada do Campeonato Brasileiro. E, aliás, eu tenho notado, é, hoje pela manhã, né? Quando aqui os jogos foram de madrugada. Então, eu comecei Comecei a ver o jogo do Palmeiras, mas não, não vi até o final, não. Porque... Acabar de chegar da, da Indonésia e já tem viagem também no final de semana de novo pro Brasil e tal. Aí falei, pô, eu vejo quanto ficou amanhã, porque eu tinha ir pro, pro trabalho ainda, né? Aí eu indo com o João Vitor, né? E foi colunista, sexto round também e tal. E aí ele falou comigo, ele: é, Não tem jeito, não, o Palmeiras vai ganhar mesmo. Ele flamenguista pra caralho também. Então eu já comecei a entender que a estratégia do, do flamenguista é essa. É, é, é jogar a pressão pro colo do, do adversário e falar. Agora. Não é coincidência. É... Eu dei aqui o parabéns <laughs> pro Coutinho, né? Que é, Parabéns pelo campanho. Do Botafogo, né? Tá aqui, pai. Cara, gente, olha, eu vou te falar uma coisa. Eu, eu sei que o torcedor, o torcedor do Botafogo, aliás, vai te odiar muito nesse momento. Bom, porque o clube é maldito, né? Ele, certamente ele ligou esse podcast. Porque ele falou, cara, eu vou esquecer os problemas da vida. Não tem a menor condição desses dois falarem alguma coisa do, do Glorioso. E. Caramba, que, que situação. Tiquinho parou de fazer gol. Vamos ver, vamos ver. Mas tá, tá até o Galo tem chance de ser campeão brasileiro, pô. Tá um negócio absurdo esse campeonato. E tô feliz na, na, no dia 6, na véspera do Brave, né? O Brave é, é dia 7. A última rodada do Brasileirão é dia 6. Ou seja, acabar a pesagem. Já vou me mandar pra um bar lá em Fortaleza. Aliás, quem quiser acompanhar, ó, dois convites. O primeiro é pra ir ao lá Brave vem, em Fortaleza. Lá, lá vem, mexer. Dia 7. Tem cupom de desconto para quem é, é acompanha o sexto round, cupom sexto round, tudo junto, escrito, né? Minúsculo. É, dá direito a 20% de desconto, tá vendendo ingresso lá na Simpla. E se tiver de bobeira ali pela região ali de, de Fortaleza, também podemos assistir aí a rodada final do Brasileirão na quarta-feira. Vai ser um prazer também beber uma ou 12 cervejas com os amigos enquanto acompanhamos. O que não sei, eu não tô, tô confiante com o Renato, não. Mas não vou falar que vai ser o Flamengo também, não, porque essa estratégia é de flamenguista. É preferir perder com honra do que ganhar com frouxura, né? Beleza. Carrano, é o seguinte: a gente é, tem um Fight Night. Que... Ah, Renato, mas Benil Darius e Tsaruka não é um blockbuster, não vende pay per nem nada disso. Mas é uma luta muito sólida na divisão até 70 quilos, né? O menino Darius é o quarto do ranking e o Tsaruka é o oitavo. Sendo que, eu acho que vale considerar: o Tsaruka tem 27 anos, é 23 no MMA, vem de duas excelentes vitórias sobre o Damir Smagulov e Joaquim, é, o neto BJJ, né? E ele tem duas derrotas, ó. Deixa eu te falar, ele tem duas derrotas nos últimos 8 anos, tá? A primeira derrota foi pro Islam Arrashev na estreia dele no UFC. Ele estreou no UFC com 23 anos, pegando o Islam Arrashev numa luta que ele aceitou na última semana. Foi 2x1 um apertado pro Arrashev. Depois, por exemplo, na, na luta seguinte, ele trucidou o Olivier aubin que é atual duplo campeão da PFL, né? Constou o cheque de um milhão de dólares dois anos seguidos. E aí a última derrota dele foi em junho de 2022 pro Matheus Ganrou, que pra mim foi um dos maiores garfos Sim. dos últimos Últimos anos. Eu achei que o Tsaruka venceu tranquilo e deram a vitória pro polonês. Então, ele disputando a quarta posição com o Beneu Dariushi, que acabou de ser implodido pelo Charles do Bronx e tem 34 anos é uma luta muito relevante. A gente vai ver se o Dariushi, depois daquela série de oito vitórias consecutivas, consegue voltar aos trilhos ou se o menino de 27 anos vai tomar, vai entrar no top 5, e daqui a pouco a próxima luta dele é o quê? por Justin Gate, é essa rapaziada aí, Carrano. Então, é uma luta. Tecnicamente muito interessante. Muito, muito, muito interessante. Você tava. Quando você tava falando sobre, tava sobre o tema, né? Você falou, e, e já sugeriu de imediato, ó, é o melhor Fight Night do ano. É, cara, eu até fui dar uma pesquisada, ver se tinha algum outro, assim, que tinha sido melhor. Esse, a gente fala muito, e isso é uma, é uma coisa acho que é importante. Antes até de falar especificamente da luta, muito se comentou, e eu sou um crítico, quanto mais desse ponto, de como que, principalmente depois do contrato com a ESPN, é, vários eventos do UFC eles ficaram um pouco mais burocráticos. E eu, eu entendo isso. Do ponto de vista do negócio, faz sentido também, porque já não há mais aquela necessidade de se vender desesperadamente todos os cards. Quando o FC só fazia pay-per-view, ele precisava vender e vender muito cada evento. Agora, com quase 50 eventos por ano no calendário, é, muitos deles ali que já tem um slot garantido na ESPN, na ESPN Plus, etc e tal, que é para dar catálogo e dar corpo para a plataforma da Disney nos Estados Unidos, e já muito bem pagos, cada evento desse Fight Night rende aí 60, depende, pelo valor do contrato, 60? Não, não sei, dá 600 milhões por ano, dá uns 30... 20 milhões de dólares, mais ou menos, por evento. Cara, isso aí, o card custa 10% disso, o resto da produção, muito menos. Então. A boa parte desse lucro absurdo que o UFC, enquanto empresa, tem é, retornado nos últimos anos, tem a ver com esse modelo que, que transformou os Fight Nights em, em cards mais rentáveis. Mas a gente tinha visto em decorrência disso, que eventos que pra gente que estava acostumado a acompanhar antes, quando você tinha um pouco menos de cestas para distribuir os ovos, eventos mais poupudos. E aí eu falei cesta, ovos e polpudos na mesma frase, por favor, não tirem isso de contexto. Mas você tinha eventos que eram mais recheados. E esse card, agora, não sei se por circunstância ou se por, porque às vezes até um pedido da própria SPN, só acontece muitas vezes, né, o Broadcast é você falar olha, a gente precisa de fato aqui de uma reforçada, porque esse fim de semana é importante por isso e isso e é aquilo outro, ou porque o horário é tal, ele é a, a, aquela típica receita do que deve ser, ou de como deveria ser um bom Fight Night, é, você falou foi preciso, o Benelder e o se botasse pra vender PPV, eu não vendia nenhum, mas não são atletas também desconhecidos que estão lá, que não tem nenhuma implicância é, implicância, implicação implicância tenho eu, não tem nenhuma implicação Carranza, é, é, eu... Penseban, é eu quero saber o não, seguinte, é não, a Estão tá, usando o Darius é. para levantar o rapaz promissor? Eu, eu acredito, assim, aí falando agora sobre a luta, eu acredito. 100% que é muito claro as duas narrativas que estão aí, né? O Tsaruki é essa passagem de bastão, de se ele bater o, o, o Benny, ele ocupa esse espaço e vai ser ele aquele nome que vai começar a subir e martelar ali com o, o topo da categoria que é muito bem definido. E pro Dariushi, é uma, o que parece ser até meio cruel, né? Mas não vou dizer que é a última chance, mas me parece ser ali uma possível mudança de nível para baixo não dizendo que o, que o Tsarukian seja ruim, mas não é de forma alguma mas é que se o, o Dariushi perder Perder, a gente vai ver ele indo bem, pra, sabe? Ele vai recuar e dar uns bons passos para trás, e a gente já sabe que o caminho dele foi muito longo é até chegar aqui. Fim da linha, né? É, se o Dariush perder, meu camarada, é, é praticamente fim da linha, e o Tsarukian é talvez a maior tentativa de renovação dessa categoria, porque nem o o é garoto, o Charles não é mais garoto, o Mahashev já tá falando em parar, né? A gente sabe que, que a galera ali não fica muito tempo, o Pori o Gate e o Chandler também não são garotos. Então, talvez aí no médio. Longo prazo, quem vai estar tá disputando pelo cinturão é isso aí, é o Tsarukian, é o Benoist Sandenis é essa rapaziada que, que tá chegando de trás. Tu curte uma rapaziada que chega bem forte de trás, Carrano? Cara, não. nem a rapaziada chega de trás, nem dá. Não, Eu não curto rapaziada nenhuma. Eu sou um cara extremamente Entendi. individualista. Entende. É, e na luta com o principal a gente ia ter Dan Green, é, Dan Green, ó, fiz aí um índice. <laughs> Dan Hooker e Bob Green. É, e, aliás, é, quebrando a regra dos cinco rounds, né? Porque cinco rounds é a luta por cinturão, luta principal pau de Fight Night, no máximo porra, de, de Fight Night ou de Pay Per View, né? No máximo aí uma coisa divertida, mas meteram cinco rounds para Bobby Green e Dan Hooker porque quiseram, né? É, só que o, o Dan Hooker quebrou o mesmo braço que tinha quebrado na luta com o Turner, e aí quem chegou foi o Jalin Turner. Turner. Substituiu o Dan Hooker e agora Jalin Turner e Bobby Green, e que sacanagem hein, Carrano? Lá na Stake, as odds pra essa, tava vendo as odds lá na Stake pra, pra essa luta? E o Bob Green é zebra, cara. O cara é o ranqueado, é um dos chamarizes desse cara e o outro pegou a luta em cima do laço a é favorito contra ele. Que sacanagem, Carrano. Porra, o Bob Green é, é. Ele tem essa coisa, né? De ser. Tá verde, um azar, né? Então... Quando ficar maduro. Ele ainda não amadureceu. Eu, agora, eu não sei se tem ódio lá na steak pro Jalim ele bateu o peso, né? A minha preocupação maior é se ele vai bater o peso ou não, cara. Tem que ver se, se não vai chegar, né? Na... Que tem 2,50 metros, e cinquenta, né? E é peso leve. Sim, exatamente. Cara, não duvido nada dele para quarta-feira, pessoal falar, não a gente foi mal, tá? doidão na verdade, essa luta vai ser peso combinado e <laughs> vamos, vamos parar de cortar, porque a menos que ele estivesse treinando assim forte, e já mais ou menos no peso é, é, é o cara que corta muito, cara você olha o, o corte de peso do Jalen Turner é, é bem, bem é grande, e pra gente imaginar que com essa antecedência, ou essa pouca antecedência que ele teve, tem uma chance foi o que, três dias atrás, quatro dias atrás que ele, que ele é, entrou no lugar, assim, é meio, meio perigoso pra ilustrar isso, o Jalen Turner tava treinando com o Hans aqui, uma heavy, e eles dois são o mesmo porte, né? Só pra ilustrar sim, sim. A, a cena. E aqui na stake, Carrano, o Jalin Turner tá pagando 1.40 e o Bob Green é zebra na proporção de 3.05 pra 1. Caralho, que isso. Cara. Então, assim, o nosso, o nosso rei tá sendo tirado pra comediante, pra bobo, né? É, rei da com comédia, filmaço. É, e assim, no, no ruim no ruim ele ganhou uma posição, porque o Jalin Turner é o décimo segundo. Promete ser uma luta divertida, né? Porque o Jalin Turner também era é, é trocação, não é muito a luta agarrada. A luta com o Dan Hooker foi bem, assim, contestável. A decisão para o Matheus de Garno, também, que leva todas as decisões contestáveis, foi decisão dividida. Então, assim, é um cara habilidoso e a gente vai ver aí o que esses dois aprontam. Na sequência, Carrano, a terceira luta principal do card, ou seja, não tá com tanta moral assim. O nosso Davidson Figueiredo, ex-campeão peso mosca, agora sim estreando na divisão de cima até 61 quilos. O Davidson, que não luta desde janeiro de 2023, quando foi derrotado. Pela última vez pelo Brando Moreno. E agora tá botando o pé no peso galo contra o oitavo do ranking, né? Isso também não é um sinal de tanta moral e tanto potencial comercial assim, né? É, ele tá integrando um card, um, um card principal de Fight Night contra o oitavo da categoria de cima. Já, vi, já vimos gente com mais moral, Carrano. E falando em pouca moral, lá na stake o Rob Font tá pagando 1,69 e o Davidson 2,23. Então ele ainda exibe é e eu vou te dizer mais, Carrano. É, não discordo, não, tá? Dayson vai fazer 36 anos agora, é consideravelmente menor do que o Rob Fonte. E aí, o que você acha? É, o encaixe é o seguinte: o, o encaixe, talvez de cartel, de idade, de tudo mais, não seja tão ruim, né? O Rob Fonte também não é garoto, tá? Se eu não me engano, com os meus 36 ou já fez 37 anos, enfim, alguma coisa do tipo. É, perdeu três das últimas quatro, né? Não, não tá na melhor fase da carreira, porque aquela época que ele chegou para lutar com o José Aldo, ele tava voando, né? Muita gente, inclusive, falava de de Rob Fonte para para disputar o cinturão, se ganhar, alguma coisa assim. E, e não tá mais nessa fase, mas é sendo justo, concordo também. É um cara que tem poder de nocaute, né? O Rob Fonte bate pesado pra caramba. A gente não sabe como é que o Davis, claro, vai ter um corte de peso Bem menos destrutivo. Ele é um cara que, a gente falou, falei do corte peso de Jalintanner, o Davidson né, vinha falando dessa, dessa mudança de categoria, não é de hoje. Porque sofria demais para bater o peso mosca, e, e no peso galo agora vai ter uma, uma recuperação melhor, com certeza. Talvez isso faça diferença, inclusive, até na absorção de golpe, na, na potência dele. Mas é isso, vai lidar com um cara que é bem mais alto, natural da categoria de cima, ao contrário dele, que mesmo com sacrifício batia o peso da divisão de baixo, e vai ter que lidar com esse poder de fogo, né? O, eu tava aqui até olhando agora, vim olhar a diferença de tamanho, o Rob Fonte ele tem 1,73m com 1,82m de alcance. O Davidson tem 1,65m com 1,73m. É uma diferença bem grande, é, considerando aí o fato, né? O Davidson tem mais, tem muitos nocautos na carreira também, mas quase todos eles na, na categoria até 57 kg eu, eu tô de acordo aí também com as odds, com a, essa ligeira vantagem do Rob Fonte, mas te digo uma coisa: se o Davidson, porventura, surpreender né, dentro dessa lógica e vencer o Rob Fonte, eu acho que ele se posiciona bem. Me parece um casamento meio na medida para uma divisão que tá um tanto quanto embolada. E, e por mais que tenha opções, fica, as coisas estão meio no ar. É, e se, principalmente se a gente considerar a, a, a figura né, do, do Sean O'Malley ele se mantendo e tudo mais, o Davidson vencendo uma luta, vencendo outra, talvez, eu não acho que seria uma luta absurda pro FC. Primeiro que a vantagem muito, seria muito grande pro Sean O'Malley, acho que eles acabariam fazendo pelo né, por tudo isso. Teria um certo apelo ali pelo lado do, do americano. Mas é uma vitória que pode ser importante pro, pro Davidson que não tem tempo, né? Tem que vencer, se vencer, pedir outra imediatamente e sair ganhando e continuar, porque de fato o, o relógio não tá jogando a favor, não. É, eu sei lá, cara. Eu, o Robson Fonte ele é mais comprido, Mas... ele tem um jab muito bom, é difícil de botar para baixo, é carniceiro, né? Aguenta a porrada também, bate pesado. O Davidson tá subindo, demorou, tá um tempo parado, não sei se ele vai. Botar o Robson pra baixo, sei lá, cara. Eu, eu, eu tô sendo sincero com vocês, tá? Eu tô com um pressentimento ruim, assim, de perigo de ter passado o melhor do Davidson já e ele tá emparelhado logo com um cara chato e difícil dessa categoria. e A gente já não vê o, os melhores dias do Davidson. Eu espero tá errado, tá, cara? Porque o Davidson é um lutador importante pro Brasil, o nosso campeão peso mosca. Mas é, sei lá, eu, eu, eu não acho esse favoritismo do Rob Fonte infundado. Não. É não, a, a grande dificuldade né, pro Davidson é que, seja para fazer o que for, seja para se ele quiser tentar colocar a mão no Rob Fonte ou se ele quiser tentar usar o jogo de chão pra cima dele, que você citou bem, é um cara que é difícil ser quedado, ele vai ter que encurtar, né? E aí ele vai entrar no raio de ação. E o Rob Fonte, é, como eu falei, tem, tem poder de nocaute, é um cara que troca bem, tem, é difícil às vezes até de ser encontrado ali. Então se manter um pouco na, na distância, o, o Davidson e controlar, pode ser complicado pro brasileiro, que lembre-se também, vai voltar a fazer uma luta de três rounds, né? É, o Davidson vinha fazendo aí. Ao longo dos últimos anos, porque eu era campeão, ou estava desafiando o campeão, muita luta de cinco rounds e são dinâmicas completamente diferentes. A luta de três rounds ela escapole dos seus dedos assim por conta de dois, três vacilos que você dá. Dois no primeiro round e um no segundo, a luta foi embora. É, vamos ver, vamos ver. Espero que eu esteja enganado. E na sequência, Carrano, assim, para completar um, esse card principal que tá bem recheado, temos o menino Kelvin Gastro, né? Que também teve um 2023 muito paradão, né? Ele, ele ia lutar com o Chave 4K no dia da independência lá mexe Cana e teve o nariz, a cara fraturada, né? No sparring. É, ele venceu o Chris Curtis via wrestling na divisão de cima, com 84 quilos, em abril. Antes disso, mas aí de novo, né? Perdeu para quem? Perdeu para Robert Whitaker e para Jared Cannonier. Aí decidiu descer de peso, tem 32 anos, ainda é relativamente jovem. Vamos ver como estará o Kelvin Gastelum com 77 quilos de novo, porque ele não luta nessa divisão desde 2015. A última luta dele com, como meio. Médio foi contra o Neil Magny em 2015. Então ele tá 8 anos mais velho. Vamos ver se o metabolismo dele funciona, né? Nesse corte de peso. Imagina, ele chega lá e não bate peso. E vai pegar um rapaz que, é, curiosamente, tem o mesmo porte do que ele, né? Os dois têm um 1,75m, que é a altura considerada perfeita uh -huh, do pela ciência. Né? É, a altura considerada aqui, perfeita. O Tony Hendrix foi, foi com peso, com peso ah, é? É, é, Foi 170 libras também. Tava olhando aqui, porque eu lembrava dessa luta, não é C200? E foi, foi com pelos meio-médio também, mas assim, só para não passar a informação correta. É o mesmo ano, né? Então, sim. o e os dois, são 1,75m. É? 2016. desculpa, 2016. Aí agora é foda. Sim, sim. Ah, Carrano, quando o seu amigo erra a segunda seguida, você deixa passar, Carrano, porque, <laughs> porque é melhor assim, entendeu? E não passar uma imagem de total relapso, entendeu? Vamos deixar na próxima. Isso, Deixa. Porque não, e, eu concordo, e o meu instinto de, de ser leal é tão grande que eu concordei antes de conferir, tá ligado? Lealdade é, não eu leva nada, Carrano. <laughs> Aí o Sean Brady, vamos lá. De novo, repetindo: o mais importante que você tem que saber do Sean Brady é que ele tem altura bacana, né? Mas ele tem 31 anos e vem da única derrota na carreira pro menino Belal Mohamed, que sacaneou ele, né? O Belal tirou o Sean para pra nada, no no segundo round. É, pois é. E essa luta aí tá valendo a posição do Sean Brady, que é o nono do ranking. O Gaston ainda é o 11 º na divisão de cima, mas ele não deve voltar, a não ser que leve um sapeca, né? E o que a gente viu do Brady é o seguinte, ele é muito bom grappler, na né? faixa preta de jiu-jitsu, tem o wrestling como base é, mas ele em pé não é exatamente essa Coca-Cola toda e o Gastelum tem o wrestling, tem a defesa de quedas, é difícil botar ele pra baixo e é um striker mais desenvolvido na minha cabeça, se o corte de peso não for uma tragédia, e pode ser, eu acho que o não leva uma vantagem na trocação, só que lá na stake.com, o Brady é o favorito tá pagando 1.78 um e o Gastelum 2.10, mais um casamento interessante valendo vaga no top 10 de uma divisão movimentada, Carrano. Sim, cara, eu achei eu acho um casamento muito complicado pro Sean Brady. É, eu acho que o, o Sean Brady foi o lado aí, talvez, que tenha mais pesado nessa equação, porque o Gaston é um cara que, pô, campeão do TUF, né? Tem uma história é, relativamente longa dentro do UFC, eu tô tentando lembrar aqui, mas tipo 2000, esse TUF dele foi em 2012, eu acho, então, tipo já tem mais de 10 anos, tá na organização, lutou de peso médio, lutou de peso é, meio-médio, voltou também, ganhou o TUF no peso médio, inclusive. Né? Aí lutou na categoria de baixo Chegou a lutar lutou com muita gente já Grande e importante, campeões, ex-campeões, futuro campeões é, Ia lutar até com Anderson Silva né? Uma época é, E assim, um cara que tem uma história muito longa Dentro do, do UFC e do MMA e o chambray por outro lado, é um cara que tá começando é, ainda, né? Tem quatro anos aí, talvez, indo organização. Vinha numa numa crescente absurda até ser completamente atropelado pelo Belal Mohamed. E aí tentaram casar ele, né, acho que foi. Com quem foi? Foi Michel e. Teve outra luta que eu não lembro, que eles tentaram fazer pro chambray que não rolou. Mas enfim, nessas tentativas, me parece que tava. Não sei se o se encaixe talvez fosse um pouco melhor, tivesse mais alternativa para ele e tudo mais. O Gaston, me parece que se o é aquela luta que, pô, o Brady se ele não vencer, ele vai dar uma segurada. Eu falei isso desse card já pro, sobre o, o Benel Darius com a arma de saruca Eu não acho que é fim da linha pro Sean Brady, ele tem mais tempo pela frente, mas perde tudo aquilo que ele construiu, né? O Sean Brady vinha aí numa sequência desde que entrou na UFC, tava invicto. Perdeu a primeira luta agora no finalzinho de 2022 e se for derrotado pela segunda vez por um Gaston, que como você bem citou, tem o wrestling como base, é, pode dificultar muito a vida dele no que ele provavelmente queria vai querer fazer, que é tentar ou Finalizar ou então usar esse option dele que é muito bom para poder neutralizar é, e tem uma trocação um pouco mais envolvida, tem um pouquinho, pelo menos, de, de boxe pode ser que complique a vida do Sean e faça com que ele recue bastante. Pro Gaston, eu, eu não sei, eu fico, eu tava pensando se ele se, vai se, se, se é ganhar, será que dá para pensar em título e tal? Pra, pra é, título, assim, mas tem não acho, um... não, cara. No, no lance do Gaston tem um lance assim de motivação, né? Ele parece meio num é, Ele parece um prostito, cara sem casa. Mas é, é um, parece aquele cara que sempre vai estar por ali, mas não vai chegar lá, sabe? É, é, me, me parece um pouco isso. E perder pra quem tá nessa situação nunca é bom, né? Pensando no caso do, do, do Sean Brady. Mas o, o, o Gaston é isso. Ele vi, é, é uma pena que, que eu esteja... Não, não tô tratando ele como nota de corte nem nada. Mas é é isso. Se ele não passar pelo Gaston voltando pra categoria, é difícil que o Sean Brady tenha boas chances aqui para frente, a menos que construa de novo, né? Aí sai do, do, do caminho e vai ter que pegar, dar a volta lá por fora, fazer o caminho todo, ganhar mais três, quatro, cinco lutas seguidas. Se quiser sonhar com alguma coisa, ele que é bastante jovem, né? Tem 31 anos apenas. É, assim, o, o Gaston tem um lance do desânimo, né? Se o. Tem, tem, tem muita gente aí que, que luta para estender a carreira. Porque, por exemplo, se o Darius levar uma ataca do Tsarukian, pô, cara, é óbvio que é o trabalho, ele ganha para isso e vai querer o próximo cheque e tal. Mas sem um caminho claro, né? Sem um objetivo, sem um norte, pô, desanima, né? E aí você pode ter o próprio Davidson Figueiredo ou o Rob Fonte nessa situação, o Bob Green, que, pô, reviveu aí com. 30... Anos depois de uma série de vitórias, se perde por Jalin Turner. É, né? Se bem que ele é funcionário, ele não parece que não se pega muito a objetivos é, é, cinturonísticos. E o, e o Kevin Gaston, a mesma coisa, não lutou no. O Sean Brady já vem de uma ataca. Se ele perde pro um pior. O Gaston já não, pô, não lutou esse ano. É, tá fazendo as tripas coração aí pra, pra esse corte de peso. Não sei se vai funcionar. É, vamos ver se ele tem uma atuação boa aqui, porque, de novo, né? Quando você chega. Num certo nível, é difícil dar um passo atrás em relação à expectativa. O Kelvin Gaston, ele vai. A gente vai sempre lembrar da luta com o Sky Adesanya dele enfileirando os caras no Tuf, no meio médio, ele ter subido pro peso médio e enfileirado uma porrada de lenda, Belfort, Pispin, dando knockdown no Chris Weidman, Tipo, teve uma sequência de 4, 5 lutas que ele. Até se ele perdeu, ele deu knockdown em todos os pesos médios, né? E aí, pô, aí, vamos lá, ele, ele só. Ele desce, perde pro Sean Brady, não sei o que lá. Como é que a gente faz para imaginar ele é um lutador comum ali que vai fazer parte da tabela. Até para ele mesmo é difícil, né, se reposicionar, re re uma reposição dentro do próprio cérebro. Mas, enfim, a gente tem esse card principal e no card preliminar tem tipo Clay Guida e Joaquim Silva, né, o Neto sim, sim. BJJ, que vem de derrota pro próprio de Saruk. Então estão voltando mais ou menos no mesmo tempo. O menino e Clay Guida, né? Ávila, né? Não, o menino é, não, espera Clay... é, Então, Clay Guida não acaba, né? Vai completar 42 anos agora no dia 8 de dezembro, se não me engano, será o atleta mais velho em atividade no UFC. E a quilometragem não é baixa, não, hein, Carrano? 38, 23. Vamos fazer a conta ao vivo? É Vamos. 58, 61, 61 lutas profissionais de MMA, o Cleiguida, que vem de derrota pro Rafa Garcia, mas ele tá num perde e ganha. Ó, é, ele perdeu pro Bob Green, gol do Michael Johnson, perdeu pro Mark Madison, gol do Léo Santos, perdeu pro Cláudio poelis gol do Scott Holtzman. Perdeu pro Rafa Garcia, então, na teoria, ele ganharia. É. Neto JJ, mais dificilmente vai, né, Carrano? Tanto que na stake.com ele é zebra na proporção de 3.6 para 1, o nosso menino arroto. O que você acha? É, o, menino, o menino, aliás, é engraçado, não sei se hoje em dia tem, tem essa, as pessoas reconhecem tanto ele assim, por, por, por esse essa mania, acho que deu uma diminuída, né? Esse, esse hábito que ele tinha de, de soltar aí belíssimos e altíssimos arrotos no seu corner entre os rounds. O Clay Guida, que ultimamente tem sido quase tão ativo no, no grappling quanto no MMA, né? Ele tá, faz uma luta de MMA, três quad grappling. É tá bem ativo. É de todas também, né? No eu não falei que tava ativo e ganhando né, ele, tá, ele talvez ele esteja dentro dessa lógica, se você tá tomando talvez ele seja passivo, não, mentira vou, vou, que piada de é mau bizarro. gosto essa meu Deus do céu, mas cara é, é uma, é, não dá para dar o favoritismo pro Clay Guida. mas, de novo, cara o, o Neto BJJ, é, é bom que fique, que fique esperto, porque o veinho é, é embaçado é, tem, tem muito coração, tem muito cardio, e tem e faz uma coisa, que é o seguinte, é, o Neto treina lá com o Dida, né? Na, na evolução Thai. E goleiro. também por isso apesar... de Sim. Ah, não. O de apesar o... de... Errou o dia. O goleiro de O Pai do Mbappé, pô. E apesar de ter BJJ no nome, de ter um background muito grande, obviamente, na, na arte suave, é um cara que nos últimos anos tem melhorado muito na trocação e tem nocauteado mais até do que finalizado, inclusive. É, mas uma coisa que o Clay Dida faz bem pra caramba é sujar a luta se for preciso. Se ele vê que o negócio tá indo pra merda, ele não tem vergonha de transformar o, o, a parada em briga de boteco, e porque aí se ele sai da, da situação de prejuízo e vira 50-50, a luta vai para qualquer lado, e, e esse é um risco talvez aí pro Joaquim, né, pro, pro Neto Midiagê que tem uma oportunidade é, boa de voltar a vencer depois dessa derrota pro Tsarukin mas que é, deve sempre tomar cuidado, esse, esse tipo, esse perfil de atleta tipo Clay Guida, Jim Miller, esses casos assim mano, que são encardidos, é que nem é é, é queria aquele time, né, aquele time encardido, é, é Sim, complicado, é, se você ganha é, passa perrengue. E assim, respeita o Cleguida, tá? Já venceu Josh Thompson, já venceu o dia Diaz, já venceu o Takanori Gomi, Antony Pettis e Rafael dos Anjos. Não tem muita gente com... BJP, inclusive, tá? Então não tem muita gente com esse currículo, não. Respeitem o Bel Marques do MMA. E, Carrano, pra gente fechar, <laughs> temos Misha Tate e Julia ávila Misha Tate também já a vovozinha, né? Uh, a Julia ávila <laughs> Ah, verdade. Tô, tô aqui exagerando. A Micha Tate tem 37 anos e vende duas derrotas, yeah. né? Pra Lauren. Pode estar. Tem mothers, would like to... alguma coisa. Você tá hoje sol... soltinho, hein, Carrano? Hoje eu é... tô humorista. Ela vence quatro derrotas em cinco lutas, então pode estar lutando pelo emprego. A nossa vovó é, vai pegar a Júlia Ávila. Então tem essa luta no caso de preliminar, Micha de claro, é ex-campeão do mundo. E no caso de preliminar, a gente também tem o nosso Rodolfo Belato, não é Belator, é Belato, que é o sobrenome dele. É o Rodolfo Trator, que, que é ex-campeão da LFA, 27 anos, né, entrou pelo Contender Series. É, a primeira luta dele no UFC em si. Vai pegar o Ilor Potier, Potieria, que é o nosso no... ucraniano de Kiev, que no Chogun, Chogun. Né? É, aposentou o Shogun, tadinho. É, tem essa luta, tem a da Misha Tate e tem também outra valendo emprego, é o Ellington Turman, que é o Sparring lá do Poatan, né? Treina com o Glover Teixeira, 27 anos, mas vende duas derrotas seguidas e vai pegar o Jared Gooden. O Jared Gooden, que perdeu pro Carlson Harris na última rodada. O que você acha dessas lutas aí, o Carrano, dessas três? Cara, ó, a Misha Tate tem que abrir o olho, Que a Júlia Ávila tem bastante poder de nocaute e a Misha Tate, apesar de excelente é, grappler tem o péssimo hábito de defender sua com a cara. É, tem uma luta que você não destacou aí, mas que eu acho. É Steve Garcia e Meu Costa, que é interessante, né? O Melki Cauti. Ele, ele era campeão do LFA, né? Também entrou, entrou acho que num card de. Foi, no card do Brasil, acho que foi a estreia dele. É, perdeu pro Thiago Moisés, aí depois já ganhou e agora tá buscando a segunda vitória seguida. Essa também vai ser uma luta interessante. É, o Rodolfo Belato contra o Hiro Potieria. É uma excelente oportunidade de lavar a alma. Do o torcedor brasileiro que viu ele, o Pocchieri, aposentar o Shogun, o Belato, inclusive, que venceu pra entrar no contender o Murtaza Tarra, que é um cara muito bom de wrestling, tá? É muito, mas muito bom mesmo. Tipo, era campeão de Sambo e o caramba lá do Daguestão, treinou aqui no Marinho muitos anos, é, e o O Pocchieri, o, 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 o Belato venceu ele no Contender Series pra poder ganhar o contrato, agora vai fazer essa estreia. O Elton Turman contra o Jared Gooden é, é o que você disse, é, tá, vai, vai lutar pelo emprego, realmente. O Jared Guri, se eu não me engano, na luta com o Carlson Harris, acho que ele também não bateu peso. Então, assim, pode ser que também para ele a coisa não esteja muito boa, porque ele não tem nenhuma vitória de, grande, assim, de muita expressão dentro do, do evento. Tem ali algumas vitórias, sim, não tá muito mal na fita, mas não é nada brilhante. Acho que ele ganhou do Stose e mais um. Acho que a última rodada, nem sei quem, de quem que ele ganhou. Ah, não, o Pere nem ganhou. Na, na, a segunda passagem dele pro UFC ele não ganhou na, na volta de direto contra o Carlson Harris. É, é, porque eu tava é, lembrando da. Eu achei que ele tava ficado em interrupo, ele chegou a ser mandado embora Aí lutou fora do ser por um tempo e voltou agora é, Pode ser que é, essa se terceira luta dele deve, As lutas do contrato Geralmente o contrato quando volta assim é três lutas Pode ser que, que nem, nem chegue a, a cumprir esse contrato inteiro Vale o emprego para os dois é, Pois é, então a gente tem esse Fight Night bem movimentado No próximo sábado E depois na conclusão de dezembro Tem o Brave Carrano Aqui e, e, no Brasil né, Em Fortaleza no, no fim de semana seguinte tem Karate Combate Anthony Pett versus Benson Henderson Ao vivo aqui no sexto round Vai ser na sexta-feira, dia 15 de dezembro E na sexta-feira, dia 16 Um dia depois, tem, claro O UFC 296 com Alexandre Pantoja defendendo o cinturão Peso Mosca, o Leon Edwards Asko Bikov, Tom Chave, Stephen Thompson, Perry Pimblett E Tony Ferguson, agora treinando com David Goggins, o oh, meu querido <laughs> Carrano tá e, e também Vicente Luke E Ian Gary, é, card fantástico Também do UFC 296 então, assim, o fim, o, esse fim de ano aí, as próximas semanas, serão cheias de MMA e, claro, você vai acompanhar tudo aqui no sexto round. E, Carrano, o mais importante é que você vai estar em Fortaleza para o Brave, né? O próximo evento. Inclusive, tem essa promoção aí para quem assiste o, o, o podcast do sexto round, escuta melhor, né? O podcast do sexto round. Mas você está mais ansioso do que o resultado do evento é para receber suas cuequinhas Comfort ah. da Insider fortaleza que, que eu paguei com meu próprio dinheiro, né? Não, né? Paguei aqui no meu direito. Não vou usar hoje. pra você, não. Não vou não usar acho, pra você, não adianta querer. Não acho fazer. que você merecia esse presente, tá? E que, que ponto eu cheguei? Pagando cuequinha pro Carrano, né? Pra ele ver se se, se, se sente sedoso para poder fazer o merchan completo, Carrano. Mas você vai receber cuequinhas Comfort da Insider e quero saber se você está animado para sentir o seu corpo abraçado. Estou estou extremamente é, é, animado. É, mal posso esperar, inclusive, porque que foi realmente uma semana de muita agitação aqui nos bastidores, porque passei ó, muito tempo acompanhando, inclusive pude é, ter a experiência em primeira mão de como funciona todo esse processo. Às vezes, é, é, eu sei que no, no nosso caso, o nosso público é, é, é jovem, então não tem esse tipo de problema, mas eu sou um pouquinho mais velho. Então, para mim, às vezes, determinadas coisas comprar online é um pouco chato, porque eu não, ah, eu não queria saber como é que é o caimento, como é que é e tal. Aí, vi o departamento lá, a questão de medidas da, da, da Insider, muito bacana. Consegui ver direitinho, escolher o tamanho certo, comparar com, com roupa que eu já tenho. A cueca, Apesar é a mesma de você coisa. ter 1,90m e 150kg, eu, eu achei engraçado. Sua cueca é P, né, Carrano? Por quê? É, é Porque a cueca ela envolve toda a área ali, né? Não é só realmente... Se fosse só a coxa, talvez fosse um pouco maior, mas é porque a cueca ela, ela empacota mais do que apenas é, os membros inferiores. É o membro inferior. A pena pra mas, você, né, Carrano? Exatamente. Mas é, fiquei também positivamente surpreso com isso. Inclusive, ó, já vou assumir um compromisso público aqui. A, a, as camisas lá chegando no, na, na quinta-feira, dia 7 de dezembro. Estarei em Fortaleza, no, trabalhando no Brave com as camisetas da Insider, utilizando. Não, não com duas, né? Vou só usar só uma, porque não precisa usar duas de uma vez. Mas vou estar usando a camiseta da Insider e a cueca também. Quem quiser ver a camiseta pode ver, quem quiser ver a cueca não vai rolar, não, porque vai bumbum sim. que mamãe Você passou. com um carinho. Vagabundo, nenhum chega perto, não. Pedir com carinho, ele mostra, hein? Quem tiver em Fortaleza <laughs> lá. E agora, quem não Comprou na insídia na Black Friday e perdeu o desconto, né? Agora você, ah, continua, tendo nosso, é, você continua tendo o nosso código promocional sexto round, tudo junto, para 12% de desconto, mas você não vai ter quase 40% de desconto em certos produtos, como na Black Friday, mas ainda dá para comprar aí. Quem quiser aproveitar o 13, as festas de dezembro, o link tá no comentário fixado também na descrição. Então é isso. Insider Tecnologia no Vestuário. Acabei de inventar esse slogan, Carrano. Mas um grande abraço é pra você. É, é, pois é. é Um o grande abraço é pago, pra você. Hein? O próximo é pago. Do You know what I like to see? A Big Check Performance. Follow me! que Moicano E me diga, Carrano, temos um abraço da cobrinha? Renato, temos um abraço da cobrinha e dessa vez vai ser um abraço da cobrinha caseiro, porque. Teve uma cagada no Brave esse final de semana que é brincadeira. É, você acha o vídeo no, no Twitter, depois eu vou. Eu posso até passar pro, pra você se quiser. Pra, pra, mas procurar o Caposa, esse pessoal que. É, Jax Lack, esse pessoal que, que cobre MMA assim, gringos, você vai achar um clipe com esse trecho. E, assim, no, a cagada não foi nossa, porque né, quem, quem arbitra as lutas é como só a Atlética. Mas o árbitro tava tendo uma luta do Murad de Guzenove contra o. se no o primeiro nome do cara, mas eu não sei o que. Martínez, que é um australiano, inclusive muito, muito bom lutador. É, o Mugu que é pô, brabo da Daguestão, não sei o que e tal, pegou o Martínez num bug choke. E o Martínez deu um slam nele, né? Uma, um batestaca. Só que, cara, ele não tava frouxo, ele tava firme. Tão firme na posição que ele manteve esse bug choke depois do, do batestaca. O juiz foi lá e interrompeu a luta achando que o batestaca tinha sido ilegal. Aí correram, foi, foi avisado, né? E, é, lá na, na Indonésia pode usar o recurso de vídeo e tal. Aí ele voltou a luta na mesma posição. Que é difícil, né? Você voltar num bug choke. Deu um jeito lá, voltou na mesma posição em outro lugar do queijo. O cara vai e pega ele num outro bug choke. Não, quer dizer, já tava, né? Aí pegou melhor ainda, mais firme. Só que o juiz achou que ele tinha apagado e parou a luta e acabou a luta me deu vitória por finalização sem o cara ter apagado. Ou seja, foram dois erros consecutivos em desfavor do, do Martino, que sejamos justos, tá perdendo a luta. Mas foi assim: uma, é raro você ver um juiz fazer duas cagadas seguidas em 20 segundos. foi Ele fez a, de luta, né? Do, do, no tempo da vida real, demorou uns dois minutos, porque é. teve o Bustamante teve que finalizar o match Lindland duas vezes? Porra, e, e cara, foi pior, eu diria até porque é o seguinte: o Bustamante pelo menos ganhou. É, o menino do, do Buggy Choke ganhou, mas o outro cara, ele deu um, um batestaca legal e a luta foi parada sem, sem poder, e depois ele não apagou e o cara parou a luta achando que ele tivesse apagado e aí ele perdeu a luta. É De novo, ele tava perdendo, se a luta fosse as papeletas e tal, ele ia acabar perdendo eventualmente. Mas é isso, cara, isso é MMA, né? Se, se ele escapa desse Buggy Choke e encaixa um pancadão ali, então com certeza a, já foi pro. A gente tá Comissão é, que avalia também internacionalmente arbitra essas coisas. A gente vai levar, eu, eu particularmente não tenho um cavalo nessa corrida porque eu não trabalho, eu não faço isso, então eu posso comentar livremente. Acredito que o resultado vai ser revertido rapidamente pra não conta, gente deve ter uma revanche, mas fica aqui o um abraço da cobrinha caseiro, porque é, muito tempo eu não vejo uma cagada como essa e ver de perto é outra coisa, né? Você, acompanha, meu des, você tem que ver meu desespero, cara, do, do negócio lá falando que cagada que esse cara fez, como é que ele vai sair daqui? Mas é isso. Eu, inclusive, então, da in, indico aí pro Brave é, a criação da. Carrano scam, em que fica uma câmera em cima de você o evento inteiro, só pescando as suas reações, certamente seria algo memorável. Mas é isso, pessoal. Um grande abraço a todos. É, lembrando que vocês podem escutar o podcast também no Google Podcast, no Apple Podcast e no Spotify. E voltamos, claro, semana que vem, repercutindo esse Fight Night aí do próximo sábado que tá bacana. Tchau, tchau e até mais.